linda do meu coração. Bom, eu tô vendo aqui a Gigi, calma aí. O Rick tá pegando ela. Ele avistou um pouco o carrinho pra lá. O carrinho não, o bercinho. Porque eu paro, faço meu cabelo, paro pra amamentar. Aí dou pro Rick segurar pra ele fazer ela voltar. Aí eu volto e venho fazer, então só tem esse pouquinho aqui. Bom, o vídeo de hoje é, vou mostrar pra vocês a primeira consulta da bebê. Tô muito feliz. E eu tenho muita coisa pra falar. Olha como eu tô cheia de olheira. Pois a gente não tô dormindo à noite. Eu durmo tipo uma hora e pronto, é o suficiente. Mas é isso, acho que eu emagreci bastante, muito mesmo. Perdi acho que no total uns 7 quilos. Emagreci bastante. Mas depois eu conto tudo pra vocês, tá bom? Bom, o cabelo tá pronto, gente. Agora eu vou passar um corretivo no rosto, porque, gente, como tá? Vocês estão vendo? Mas é isso, então. Vamos que vamos. Eu vou comer também alguma coisa enquanto o Rick fica com ela. A gente fica sempre revezando, sabe? Ele fica com ela, aí eu como, aí eu fico com ela, aí ele come. E à noite eu fico mais, né? Porque assim ele dorme durante o dia. Ele, quando ele não trabalha, que nem ontem, foi domingo, ele ficou durante o dia pra eu poder editar vídeo. Tá um pouco puxado, assim, a rotina. Eu tô tentando me adaptar ainda. Mas eu consigo, gente. Tá sendo muito gostoso essa fase. Muito gostoso mesmo. Eu não quero ficar reclamando porque passa rápido. Então tenho que agradecer sempre, porque tá sendo maravilhoso. Eu sei que é cansativo demais, muito cansativo. Mas é uma fase, então a gente tem que aproveitar com os nossos bebezinhos. Em relação aos meus peitos, tá doendo demais ainda. Sangrou, tá, a pele saiu do biquinho. Mas eu não tô desistindo, que nem vocês falaram, eu não tô desistindo, gente. Meu peito tá horrível, tá doendo. A cada mamada é um aperto assim no travesseiro. Ai, mas ver o rostinho dela sorrindo é maravilhoso. Gente, esse quarto tá uma zona mesmo. A gente vai tirando as coisas e aí vai jogando. Ai, por falta de... Não é falta de tempo, mas é muito cansado, vocês não têm noção, gente. O que não é dormir, sério. Se eu durmo uma hora é muito, 2 horas é muito. Agora eu vou passar maquiagem, eu não coloquei cortinas na janela. Ah, o sol entra aqui e aí como tá muito frio lá fora, eu dou banho de sol na neném. E também... Nossa, na mama, né? Eu não coloquei cortina porque... Não, a bebê precisa entender que quando amanhecer é hora de cocoricó, do galo cantar, é hora de acordar. Agora eu vou passar maquiagem. Ela tá com o Vicky. Eita! Isso daqui é maravilhoso. Maravilhoso. Bom, gente, eu tô pronta. Agora eu vou lá embaixo arrumar, pegar minha princesinha pra arrumar ela, que a gente já tem que ir. E olha como ficou meu corpo, vou mostrar pra vocês, tá? Gente, eu tô sentindo que eu emagreci muito, muito mesmo, porque... Sei lá, meus dedos tá muito fino, meu pé tá muito fino, tudo tá fino. Eu emagreci muito, vou mostrar pra vocês minha barriga. Lá no hospital, eles tiraram o band-aid com tudo e deu um pouco de estria, e eu comecei a coçar. Aí deu um pouco de estria, vou mostrar. Ó, com a roupa fica assim. E olha como tá. Eu tô usando cinta, tá? Mas não é toda hora que eu uso. Então tá assim. Minha barrigona. Aí eu ataco a calça aqui em cima. Fica melhor. E é isso. Agora vamos lá pegar minha princesinha pra arrumar ela. Ai, minha princesa, gente. Gente, agora eu vou trocar minha princesinha. Deixa eu pegar aqui a fralda. Ó a bagunça. Ignorem a bagunça, tá, meus amores? Mas é que... Tô tentando me adaptar com a rotina, eu tiro coisa, coloco coisa no lugar. Ó, essa fralda aqui é da Aldis. Eu gosto dela, é bem baratinha, junto com os lencinhos. E, sinceramente, eu gosto mais desse daqui do que desse. Não sei, eu acho que esse aqui é muito grudento, esse aqui é... Vou mostrar pra vocês a consistência. Ele é... Nossa, é maravilhoso, maravilhoso, eu amo. Minha bebezinha linda. Vamos lá.
A gente tá atrasadas, mas nenenzinha tá mamando. É isso que importa. Good morning, baby. Que gostoso. Gente, eu tô comendo pão e banana que a Vicky fez pra mim. E a Judizinha tá aqui dormindo. Ai, dói. Ainda tá doendo. Chegamos aqui no hospital, gente. Ai, que saudade. E é isso, eu vou pegar aqui minha carteira e essa bolsa. Misericórdia, pensa num frio. E eu não tô nem de bota, olha como eu tô. De calça leg, mas essa calça leg é quentinha. E é isso, gente, que frio, que frio, que frio. Gente, agora não é hora de... Oh. Não estou com minha barrigona, mas estou com a minha bebezinha. Eita, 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 deixa eu limpar a boquinha dela, que ela gorfou. Só um tiquinho. Oh, gente, que preciosidade. Oh, como eu amo, gente. É muito amor. Oh, meu amorzinho. I love you. Amorzinha. Amorzinha. Minhas bochechas. É minha cara, minha cópia. É minha cópia, não tem nada a ver com o Rick. Gente, o Rick tá muito cruja. Nossa, você não tem noção como ele tá babão, babão. Depois eu vou tirar uma foto na árvore de Natal. Tem uma aqui, outra lá. E um negocinho muito bonito lá. Vou tirar foto depois. Dorme, meu amor, dorme. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas essa é a primeira consulta dela. Primeira consulta, gente. Primeira consulta. Eu tô muito apaixonada. Eu sou apaixonada nessa criança. Yes. I mean, a lot of the time, you want to take a picture? Gente, tá tudo ok com a Gigizinha. Ela tava com os olhos amarelinhos, mas ela falou que é normal, depois muda. Aí tava pedindo pra elas me ajudar a técnica, sabe, da pega certinha, porque... A Gigi machuca muito, a gente não tem noção. Eu não vou mostrar meu peito, né? Mas tá doendo pra caramba e tá, tipo, a pelinha saiu, enfim, complica. Tá tudo ok com ela. Eu falei pra ela sobre arrotar, porque às vezes eu coloco a bebê pra arrotar, mas ela não arrota, eu fico 20 minutos tentando fazer ela arrotar, troco de posição, coloco no meu ombro, no outro ombro, passo, enfim, ela não arrota. Aí eu falei, e às vezes eu coloco ela pra dormir sem... Ela não arrotou, tem algum perigo? Ela falou que não. Bebê tem que dormir assim, sabe? De barriga pra cima, nada... não pode dormir de bruço. Que aí pode... Aí é problema. Enfim. Mas tá tudo ok, ela ganhou... Ela tá com... 4 quilos. 4 quilos de alguma coisa. Ela nasceu com 3 quilos e 600, né? 50 centímetros. E ela tá com 4 quilos. E faz uma semana que ela nasceu, gente. Hoje é segunda, ela nasceu no dia 3 de dezembro, numa segunda-feira, 2 horas da tarde. 2:30, por aí. E é isso. E ela falou que tá tudo ok, bebê, tá saudável. Ela fez cocô. A cor do cocô também tá ótima. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate pra Gigizinha. Gente,
Graças a Deus que tá tudo bem com ela. Graças ao bom Pai Celeste. E eu tô pesando 55 quilos. Nossa, que bom, hein? Mas é que eu acho que amamentar, a gente perde peso, né? A gente emagrece porque suou bastante. Eu, pelo menos, suo bastante. E é isso, gente. Vou tirar foto na árvore de Natal. Calma aí. Ai, gente, olha que bonita essas árvores. Tem duas, né? Tem outra ali. E olha que bonita. Bom, gente, chegamos em casa. Agora eu vou fazer upload do vídeo, né? Pra postar no canal. E é isso. Acho que vou tirar uma soneca depois, porque tô com muito sono. Não dormi nada à noite. Nada, nada, nada. Se eu dormir uma hora foi muito, gente, sério. Ela acordava toda hora. Toda hora. Gente, eu acabei de acordar. São 3 horas. Dormi por 2 horas e meia por aí. Sonequinha da tarde. Eu vou amamentar ela pra me poder comer alguma coisa. Eu vou postar um vídeo no canal. E aí, quando eu postar um vídeo no canal, nossa, eu tô muito estranha. Sério. Eu queria arrumar esse quarto. Minha disposição, ela tá lá embaixo, gente. Eu não sei, eu tenho que me acostumar ainda, porque, cara, vocês que estão grávidas e vão ganhar um bebezinho, vocês vão ver como vai ser a primeira semana, porque é praticamente a primeira semana, né? Quer dizer, uma semana já se passou. E ela é uma bebê noturna, infelizmente. Ela troca o dia pela noite, então ela dorme muito durante o dia. Vocês veem que o quarto é bem claro, né? E eu tava com ela lá embaixo, falando, conversando, pra ela poder dar uma acordadinha a mais. Mas durante a noite eu vejo a babá eletrônica, coloco ela no berço, eu vejo as olhinhas dela abertas assim, ó, piscando. Ela não dorme. Aí, depois de um tempinho, ela começa a chorar. Aí eu, talvez, aí a fralda tá suja, eu vou lá e troco. Aí dou mamar de novo. Aí coloco no berço pra dormir. E aí ela fica lá, com os olhinhos abertos. Não dorme, gente. Vamos ver, né? E eu tento, à noite, eu tento não deixar ela muito no colo, porque senão ela só vai querer ficar no colo. Que nem hoje de manhã. Era por volta das 3 e pouca da manhã. Eu coloquei ela no bercinho pra ela dormir. Ela não queria dormir no berço, gente. Aí eu coloquei ela no colo. Aí ela queria dormir no colo. Aí eu falei, não. Aí eu coloquei ela de novo no bercinho. Eu sei que ela é um bebezinho, mas se deixar ela só dorme com a gente. Ó, vou mostrar pra vocês como que ela tá. Ó. Em relação à chupeta, ela não pega a chupeta. Eu só dou quando ela chora muito, sabe? Mas mesmo assim ela não pega. Então a chupeta é meio que uma cortesia pro choro. E é isso. Bom, já que esse vídeo é sobre a Gigi e tudo mais, a primeira semana, eu posso dizer pra vocês, gente, a primeira semana sim, porque eu fiquei 4 dias no hospital. Eu voltei na quinta-feira pra casa, então vou começar falando da quinta, que eu fiquei quinta, sexta, sábado e domingo, e hoje é segunda aqui em casa. Essas noites foram, pra mim, o primeiro dia foi muito estranho, gente. Foi estranho porque era tudo muito novo pra mim. Eu não sabia como cuidar de um bebê. Minha sogra tava sempre aqui do meu lado, o Rick também, a Chelsea, minha cunhada. Foi engraçado que eu tinha que tomar banho, aí minha sogra tava lá fora cuidando dos animais e o Rick trabalhando. E aí só tinha a Chelsea aqui. Aí a Chelsea vinha, pegava a Gigi de um lado, pegava o Bryce do outro, sabe? E aí, gente, era muito engraçado. Aí eu falei, ai, Chelsea, que engraçado. Aí eu tomava banho tranquila. E ela falou, nossa, a Chelsea é um amorzinho, gente. Ela ficava com a Gigi pra me poder fazer minhas coisas, sabe? E a bebê, ela é uma bebê bem quietinha. Ela não é daqueles bebê que... Ela não tem cólica, tá? Eu também não tô comendo chocolate por indicação, sabe? Mesmo de vocês. Você sempre fala pra mim não comer chocolate, porque pode dar cólica. Minha sogra também falou. Eu acredito, sabe, um pouco nisso. Então eu tô evitando. Mesmo que possa ser mito, eu prefiro evitar. Não tô bebendo refrigerante, fritura. Foi uma menina do grupo, do fã-clube da Gigi. Ela falou pra também não comer fritura. Não tô comendo fritura, tô comendo mais comida normal, sabe? Que nem tô comendo arroz, carne,
brócolis, essas coisas que eu sempre como durante ovo, que eu amo. E é isso. Então, esses dois primeiros dias foi um pouco complicado porque eu não sabia como cuidar de um bebê. Eu tinha dificuldade pra trocar a fralda, minha sogra teve que me ajudar. Aí, do sábado pro domingo, da noite, sabe? Começou a melhorar um pouco porque eu já comecei a trocar ela sozinha, sem pedir suporte da minha sogra. O Rick também. Foi engraçado que o Rick foi trocar a fralda. O Rick sempre troca a fralda, né? Só que à noite quem troca é eu e durante o dia quem troca é ele. É assim, vocês estão entendendo? Porque ele trabalha demais e aí eu não quero que ele fique acordando pra fazer as coisas, porque ele precisa de energia pra trabalhar, né? Ele foi trocar a fralda da bebê, gente. Foi cocô pra todo lado. Ali, aquela estante cheia de cocô. Foi muito engraçado mesmo, porque foi uma experiência nova pra gente. A gente não esperava que a bebê fosse fazer cocô daquele jeito. E aí eu falei, não, Ricky, a gente tem que deixar a fralda assim, papapá. A gente tá aprendendo ainda. Somos papais de primeira viagem, estamos aprendendo. E o que mais que eu ia falar? Ela tá usando fralda número 1, gente. Número 1. Eu tenho algumas newborn, que é NRN. RN. Mas fica muito apertado e vaza muito cocô. Muito, muito, muito xixi. Então eu tô usando a fralda número 1. Eu usei a Pampers, eu gostei da Pampers. Agora eu tô usando a Hugs. Eu tô gostando bastante também. Acho que não teve fralda que eu não gostei. Não sei. Eu comprei três marcas diferentes. Uma do Alds, do mercadinho lá, da Hugs e da Pampers. Eu gostei das três também. Lencinho umedecido, eu testei o da Pampers, gostei. E agora eu tô usando da Alts, que eu estou amando. Vou falar pra vocês sobre a fralda de pano, sabe, ecológica. Eu quero usar, eu vi que a gente quer introduzir. A gente tá em dúvida se a gente espera um pouquinho, porque como ela é muito pequenininha, a gente tem fralda pra recém-nascido. E eu quero muito usar, gente. Quero muito, muito mesmo. O Rick deu o primeiro banho de gato nela. Sabe aqueles banhos? Que eu já falei pra vocês que aqui nos Estados Unidos o bebê não toma banho por imersão até o umbigo cair. Então o Rick foi o primeiro que deu banho nela. Lavou o cabelinho, passou o shampoozinho, um paninho molhado no corpo. Ele foi o primeiro. Eu vou ser a segunda. Eu ainda não dei banho nela. Ela tomou banho ontem, esse banho de gato. O umbigo, eu falei pra vocês que aqui ninguém usa álcool 70 ou alguma coisa pra passar no umbigo. Por indicação da médica, as enfermeiras, ela falou que não precisa passar nada, que vai cair naturalmente. Que nem aconteceu com a minha cunhada, ela não passou nada, o umbigo do bebê é perfeitinho, gente. Só que minha sogra, ela já é antiga, ela tem o jeito antigo dela, ela falou que na época dela eles usavam álcool 70. E aí ela comprou um vidro de álcool 70 pra mim. E aí eu pego aquelas bolinhas de algodão, pego só um pouquinho do álcool 70 e dou umas batidinhas assim no umbigo. Normal. A Gigi, ela não chora pra trocar fralda, ela não chora pra trocar de roupa, ela não chora pra tomar banho em casa. Ela chorou no hospital, como vocês viram, mas o primeiro banho no hospital dela, ela não chorou. Não lembro. Mas ela é bem calminha, gente, bem calminha. Eu fico preocupada, será que ela vai ter cólica? Porque no momento tá mil maravilhas. O único problema mesmo é que eu não tô dormindo, mas no momento tá mil maravilhas. E é isso mesmo em relação a recém-nascido. Aí ignora meu travesseiro, que eu durmo com o cabelo molhado e aí fica assim. Durmo com quatro travesseiros, gente. Cinco, porque tem outra ali que eu tô amamentando ela. Eu tô amamentando com o travesseiro de amamentação, gosto muito mesmo. Pomada pro seio, eu só tô usando lanolina. Eu tô usando essa aqui pra acabar logo, que o hospital deu e eles deram três. E tem a minha, né? Tô gostando, mas o problema mesmo é a pega. Eu preciso fazer a pega correta. A enfermeira me ensinou hoje, vou voltar pra consultar na próxima quinta. Quarta-feira agora a gente tem ensaio fotográfico com a Pam. Ontem a irmã da Pam veio aqui e trouxe uma roupinha linda que eu preciso mostrar pra vocês. Eu mostro pra vocês depois, tá? Roupinha. E é isso. Gente, como eu vou ter que ficar lá embaixo pra editar vídeo, então eu coloco umas coisinhas na cestinha, porque ela vai ficar lá embaixo comigo. Eu coloco ela na cama ou na caixa do bebê que ganhou do hospital. Então eu coloco uma fralda, a pomada, um paninho de arroto, um lencinho umedecido e eu coloco esse trocador aqui na cestinha, um paninho pro meu peito. Então é isso que eu levo lá pra baixo, pra ficar comigo enquanto eu faço as minhas coisas pro canal. Aqui, ó, é o que ela ganhou da irmã da Pen, a Denise. Olha só que vestidinho lindo. Ups. Que lindo, gente. Ela vai usar no verão. Ela ganhou um monte de roupa, porque... Vou explicar já já. Mas esses aqui foram os presentinhos, assim, sabe?
que ela ganhou bastante roupinha usada, que depois eu faço um vídeo mostrando, se vocês quiserem, não sei se vocês vão querer ver. Esse aqui é um pijaminha, tanto é que não tem a parte das pernas, né, porque é um pijaminha pra ela dormir, aí na hora de acordar pra trocar, só é, tipo, levantar e pronto. Achei muito bonitinho mesmo. O legal é que vira luvinha, né, amei. A irmã da Pia tem netinha, e a netinha já cresceu, então ela trouxe algumas roupas, tá lá, no, lá na sala, trouxe bastante, por incrível que pareça, só que é tamanho de 12 meses, de 12 meses, 7 meses, por aí, então no momento não dá pra ela usar. E é isso, gente, eu gostei. Agora eu vou comer alguma coisa, porque eu tô com muita fome mesmo. Gente, enquanto ela dorme, pra mim não acordar a bichinha, que eu tô com muita dó, eu coloquei a babá eletrônica ali, ó, pra mim poder fazer xixi. Aí eu fico monitorando pra ver se ela não acorda, ó, tão vendo? Então eu vou lá embaixo comer e vou fazer xixi também. Aí fica aqui olhando sempre. Isso salva muito a vida, as meninas. Foi a Chelsea que me deu. Sempre assim, mamãe pensa em comer, bebê acorda. A babá eletrônica é muito boa porque dá pra gente falar quando a gente tá, tipo, lá na cozinha, no banheiro, dá pra falar com ela, dá pra tocar musiquinha. É muito boa. Então eu vou terminar de comer, eu peguei arroz, purê de batata e carne assada, um copo de água e um queijinho desse daqui, mussarela, ó. Assim, minha sobremesa. Queria comer muito pudim de chocolate que tá na geladeira, mas vamos esperar, né? Pra mim, bebezinho, eu faço de tudo, meus amores. É uma experiência incrível, é ver a mão de Deus, sabe, em tudo. É maravilhoso. Nossa, é lindo. Agora eu vou tomar meu remédio, minhas vitaminas, porque a gravidez acabou, mas a gente ainda precisa continuar com as vitaminas. Uma coisa que eu queria falar pra vocês a respeito da cesárea é que subir escada pra mim não doeu. Não doeu, gente. Porque vocês sabem que aqui tem escada, né? Pra mim foi tranquilo a escada. O problema mesmo foi andar, carro, essas coisas. Acho que é porque eu já tava no meu quarto dia com a cesárea. Acho que foi por causa disso. Eu não tive dificuldade pra subir a escada. Eu pensei que ia sair muito sangue depois do pós-parto, sabe? Mas eu não tô tendo, assim, muito fluxo de sangue. É só um pouquinho, bem pouquinho mesmo. E eu pensei que eu tinha que usar aquele absorvente gigante. Mas não, absorvente normal do dia a dia eu consigo usar. Até mais, meus amores. Gente, ela já mamou, já arrotou. Agora ela vai lá embaixo comigo. Olha aqui, bebezinha. Oh, meu amor. Oh, meu amor. Oh, minha princesa. Oh, meu bebê. Tô brava, gente. Gente, eu tô aqui embaixo no porão. A minha bebezinha acabou de fazer o número 2. Vou trocar ela, tô editando o vídeo. Ela tava dormindo. Acabou de acordar. Com cocôzinho, mamãezinha vai trocar. Né, minha princesinha, meu anjo. Um presente de Deus. Gente, tô aqui embaixo. Tô terminando de editar o vídeo. O Rick chegou. Tá olhando pra mim, é? Ela fica rindo quando o Rick fala com ela, sabe? O Rick tava no computador, dando uma mamada pra ela. Quer dizer, sentada na cadeira. E aí, ela viu o Rick e ela começou a rir, dar risada, sabe? Eu falei, nossa, pra mim você não dá essa risada. Pra ele, ela deu. Aí ela tava, sabe, querendo chorar. Aí o Rick tava deitado aqui do lado dela. Agora ele tá no banho. Aí ela tava bem calminha, rindo pra ele. Né? Né? Agora eu vou dar mais uma mamada. Né, minha princesa, que eu amo demais. Minha vida, meu tudo, meu presente de Deus. Ai, gente, é uma nova experiência pra mim. Parece uma boneca, eu não sei nem como cuidar, sinceramente. Tô tentando ser uma ótima mãe. Vamos ver, né, no futuro. Ela vai agradecer, com certeza. Um cheirinho de neném. Bom, meus amores, eu vou finalizar o vídeo agora, porque eu esqueci de finalizar ontem à noite. Eu vou separar as roupas limpas das sujas,
dar uma organizadinha nesse quarto agora, porque tá um caos. Vou tirar uma soneca da tarde, porque eu não dormi, gente. Eu juro pra vocês que eu não dormi. Não dormi nada. Se eu dormi, foi na hora que o Ricky saiu do banho. E ficou com ela um pouco pra me tirar uma soneca. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A bebezinha tá dormindo aqui. Mas ela vai ter que acordar um pouquinho, porque eu vou ter que trocar a fralda dela, que ela fez cocô. E se você gostou, não esqueça de avaliar com aquele joinha, que você sabe que eu amo. Coloca aqui embaixo nos comentários o que você achou, se você gostou. Me acompanha nas redes sociais, principalmente lá no Instagram. E nas outras que eu vou deixar linkado na descrição do vídeo também. Se você é novo, se inscreva no canal, ativa o sininho pra sempre receber as notificações. Beijo pra todo mundo, fique com Deus e tchau.